Oi, gente, tudo bem? Estava ficando baixinho pelo ônibus. A Débora tá aqui, dá um oi. Oi, gente. Então, a gente tá indo para o Rio de Janeiro, tá, gente? Agora é meia-noite. Deixa eu chegar lá de manhã. A gente preferiu ir de ônibus pra ir descansando melhor. E porque chegar no Rio de Janeiro, gente, esse horário é a treva. É o ó, né? Então, a gente preferiu ir de ônibus, porque lá a gente já, eu já sei mais ou menos pegar os ônibus de lá. Aí eu tenho certeza que vocês vão reclamar porque eu tô gravando em pé, eu gravando em casa, tá? Então, agora estamos nós dois na tela, dona Débora. Escura semana, gente. Aí eu mostro tudo que eu fiz, que nós vamos fazer lá no Rio de Janeiro, tá? Oi, gente, tudo bem? Chegamos no Rio de Janeiro já. Tipo, não olhem essa minha cara porque eu nem maquiada eu tô, com a mesma roupa de São Paulo ainda, porque a gente ia fazer check-in no hotel. É meio-dia, né? Então agora é 9 horas, a gente aproveitou pra dar uma volta por aqui. E nós estamos em rumo às Casas Bahia, acreditem se quiser. Porque essa louca aqui esqueceu a senha do cartão dela, entendeu? E como é que nós vamos fazer o check-in no hotel, sendo que a gente não sabe a senha? Então a gente vai ter que ir lá nas Casas Bahia pra ela poder descobrir qual é a senha dela, pra nós poder pagar o hotel. Você acredita nisso, gente? Dá vontade de matar essa criatura! Como é que a pessoa que faz um cartão de crédito não sabe a senha? Eu Explica. esqueci vários cartões, muito. Pois é. Então nós vamos tentar resolver esse babado, né? E já já nós vamos pro hotel e eu mostro mais pra vocês, tá bom? Mas tipo assim, aqui já tá ótimo. Já tá quente, né? Bora! Ó, o povo já tá trabalhando, andando, fazendo tudo. Gente, então, Então, acabamos de chegar no hotel. Aqui na frente tem um frigobar, tem as coisinhas, aqui o corredor, tá? Aqui é o banheiro, a Débora já tá curiando o que que tem dentro, né? Então, ó, tem um espelho. O banheiro é mara, gente. Tem copo aqui pra todo lado. Aí o vaso sanitário, né, que não tem muita graça. Aqui é o box, né? Simplesinho. Tem um chuveiro ali. E vamos lá, vamos ver o resto do quarto. Né, madame? sim, verdade, gente. Olha lá. Então, o quarto é assim, ó. Tem duas camas. Aqui tem um espelho mara, né, pra gente arrumar. Aqui tem uma bancada, a televisão, ó, bancadinha bem legal. Eu já coloquei no computador ali, que depois eu vou trabalhar, né? Vou responder vocês, mandar muitos beijinhos. Aqui tem a cadeira, que tem mais espelho, né? Fazer umas make bafo. Aí as duas camas e aqui as nossas malas, né? Tem uma coisinha pra gente trocar. Tem aparador dos dois lados, com tomada, gavetinha, telefone. E aqui tem um closet, né? Um mini closet. Babado também, com cofre, mala de guardar joias. Só que não, né? E ali tem a visão da cidade. A gente tá bem no alto, a gente tá no 15º andar, acho que é o penúltimo andar aqui do prédio. Olha só, gente, cidade do Rio de Janeiro. Cidade de pedra, né? Não muito diferente de São Paulo. A diferença é que tem as praias são mais próximas, né? O que que você achou do quarto? Você gostou? Ah, eu amei. Também tem secador. Ah, eu também Cabelo, gostei. porque não dá, né? Fala, gente, estamos aqui em Ipanema. Tipo, deu tudo errado, né, Débora? Pra gente, pra eles paquetar, foi a treva. Porque a gente não deu certo, a gente chegou atrasadérrimo, perdemos a valsa, mas aí amanhã a gente vai. Aí a gente veio aqui aproveitar o resto do dia em Ipanema, que tá maravilhoso. O céu está lindo. Tá bem sol aqui. Eu vou virar pra vocês verem como tá lindo. É, babá. Nós estamos indo ver o pôr do sol da Praia do Arpoador, porque a gente não sabe essa daqui, fica em Ipanema. E lá de cima você tem uma visão privilegiada do pôr do sol, gente, que tá babado. Olha só, já ele já tá se pondo, na verdade. Ali, aqui é Ipanema, gente. Muito lindo, maravilhoso. Débora já tá ansiosa pra ver. E ele tá se pondo muito rápido, então a gente tem que correr, senão a gente vai perder o pôr do sol. Maravilhoso. Vou chegar lá e mostro pra vocês, tá? Então, aguardem aí. Música.
Oi, amores. Ai, gente, acabei de chegar no hotel. Tipo, estou mega cansado. Deixei pra luz aqui. Acho que tá melhor pra vocês verem direitinho. Gente, tô muito cansado. Tipo, andei muito hoje. A Débora tá no banheiro tomando banho. A gente acabou de chegar. E a gente comprou algumas coisinhas e tal. Agora eu vou só editar essa primeira parte do vlog que eu já quero liberar hoje mesmo pra vocês, tá? Não tô olhando pra câmera, desculpa. E deixa eu mostrar a cidade pra vocês à noite. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Está assim, tá? Daqui a pouco eu vou descer lá pra baixo, vou dar uma volta e passar um pouquinho, tá, gente? Então fica aí a primeira parte do vlog, tá, meus amores? Ir esse Paquetá hoje foi a treva, não deu certo, mas amanhã a gente vai dar tudo certo. E eu conheci uma menina muito legal em Ipanema, o nome dela é Jéssica. Um beijo, Jéssica, se você estiver assistindo esse vídeo, tá? Comenta aqui embaixo que eu quero conhecer você. Se você tiver canal, a gente conheceu lá em Ipanema. Tipo, eu tava na praia, ela também tava, e a gente tava conversando, tudo. Ela mora em Porto Alegre. Meninas de Porto Alegre que me assistem. Beijo pra vocês. E vamos, que amanhã ainda é quarta-feira e tem muita coisa que vai acontecer. Um beijo. Mua.